Para de roncar. Que filha? Para de roncar. Desculpa, filha. Pai, tá tão cansado. Tá bom, pai, vai parar, tá? Isso não adianta. Pai, Oi? para de roncar. Pai, roncou de novo? Mas o pai não tá vendo roncar? Mas você roncou, você tá dormindo, né, pai? Dormindo não enxerga? Não. Ai, eu achei que enxergava. Tá bom, filha. Tá bom, filha. Vai roncar mais. Isso não adianta. Ai, filha, que foi isso? Ai, caramba! Senti uma coisa gelada, o que é? O que foi, filhinha? É uma água. Você jogou água no pai dormindo? Mas por que você jogou água no pai? Você tava roncando. O pai tava roncando, mas como Não, assim? a galerinha tava com muita saudade. Mas o pai era não falou? só uma brincadeira. Então, bora. Isso, galerinha, foi uma brincadeirinha só, tá bom? Era só uma brincadeirinha. Então, dê o like. Dê o like. E se inscreve no canal. Dê o se inscreve. Tchau! Deixa o sininho aqui embaixo. E tchau! Deixa o seu like, se inscreva no canal. Ali, Até o próximo vídeo.